tirar aqui, vou tirar esse barro aqui, ó. Tirei esse barro aqui. Tá agarrando. Vai tá lá no barro aí, tá? Sempre indo mais, né? Deve estar vindo mais por aí, né? Deixa o joinha no vídeo. Pode estar ficando aqui no canal. Eu estava subindo para cima, Stacy. Nossa, mas tão barrão, hein? É melhor trabalhar pro YouTube mesmo, viu? Né, Moisés? Oi. É melhor trabalhar pro YouTube mesmo, né? E mexer com barro, né? Cuidado pra não cair aí, tá? Agora, ó. Mas depois vou ter que jogar você com a roupa e tudo dentro da máquina. Agora vai descer. Agora vai descer. Se você não é inscrito no canal, se inscreva no canal, ative o sininho para estar recebendo todas as notificações.
Agora vai secar. Vem pra cá, tá descendo. Prontinho. Ai, gente, esse barro tá dentro da canela dele. Prontinho. É boa tarefa. É bom. Isso aí é meio boi, meio aí da feira. My name's blurry.